Ah, não, mas a hora que ela chegar aqui, ela vai escutar. Não fica perto de mim lá pra você aprender a fazer. Porque eu não trabalho, gosto. Eu tenho... Faz um favor, não é um favor que você tá fazendo aqui, ó. Você tá trabalhando pra gente. Vai indo, né, mãe? Eu não contrato outra pessoa porque eu gosto da comida da senhora. Ué, amor, tá comendo pão? Você não vai esperar pra almoçar, não? Ah, almoçar de que jeito? Sua mãe não veio fazer comida, não, filha. Como assim? Minha mãe ainda não veio fazer comida? Eu já avisei ela pra ela não atrasar. Ah, mas eu falei desde o começo pra você que esse negócio não ia dar certo. Aí agora, ó, não tem o que comer, não tem nada, e cadê ela? Desde o começo, atrasando, enrolando, e eu tô aqui, passando fome. Ah, não, mas a hora que ela chegar aqui, ela vai escutar. Porque ela sabe que eu não cozinho, eu preciso que ela venha fazer comida pra gente. Chega que hora? Olha aqui, já vai dar 1 hora da tarde, eu não gosto de atrasar o nosso almoço. É bom você resolver com ela mesmo, porque eu tô vivendo de biscoito e de pão. Ai, tô cansada, viu? Ainda tem que vir fazer esse almoço. Ah, tem dó, viu? Ô, mãe, que é isso? Que demora é essa pra senhora vir? Ai, olha a Tamara, hora que já é. Tô muito cansada, Tamara. É, mãe, mas eu falei pra senhora desde quando a gente fez o acordo. Eu não sei cozinhar e eu não gosto de almoçar tarde. Mas você precisa A senhora aprender, tinha que ter vindo mais cedo. Tamara, por que você não fica perto de mim lá pra você aprender a fazer? Porque eu não Tamara, gosto. Eu tenho minha vida, eu tenho meu marido, minha casa. Ah, tem dó, né, Tamara? Eu já tô cansada. Quem tá cansada sou eu, que tem que ficar esperando a sua boa vontade de vir fazer o almoço pra mim. Porque eu falo e você não segue o que eu pedi. Eu falei, esteja na minha casa 12h no máximo, porque a gente come. Na verdade, 12h30 a comida tem que estar pronta, mas você agora chegou, sabe lá Deus que hora que vai ficar pronto esse almoço. E eu tô com fome aqui. A senhora tem que poder acelerar esse negócio. Boa vontade, minha filha. Você só se preocupa com você. Olha, eu já não sou mais criança igual você, não. Eu tô cansada. Olha, eu vim hoje morrendo de dor nas pernas. Muito cansada. Antes de eu ficar cuidando de você, fazendo comida pra você, eu ficava em casa, deitava no sofá de manhã, descansava. Agora não, agora eu venho direto pra cá. Eu passo quase que o dia aqui. Você tem que pensar um pouco na mãe também, né? As coisas não é assim. Falei pra você que eu fazia comida pra você até você conseguir alguém. Você não se mexe, você não procura essa pessoa. Até quando eu vou ter que continuar vindo aqui? Pensa em mim um pouquinho. Vou lá fazer. Vai indo, né, mãe? Eu não contrato outra pessoa porque eu gosto da comida da senhora. É por isso que eu não contrato. Vou te falar, viu? Bem que o Paulo tava certo. Contratar parente. Parente pra vir em casa fazer alguma coisa, sempre vai fazer com má vontade. Não adianta. A gente que é bobo de ficar dependendo de parente desse jeito. Ah, até que enfim chegou, hein? Vai fazer almoço agora? Já comi pão já, meu. Você não tem hora? A gente não falou pra você que era hora pra você chegar aqui não, Elza? Ai, Paulo. Ué, você acha que é fácil vir pra cá? Não é fácil não, meu. Dependo de ônibus. Você acha que é fácil? Ou esses horários de ônibus, tudo bagunçado? Ah, tem dó, meu. Vocês se exigem demais. Vocês só sabem exigir. Eu não falei pra você que eu ia fazer comida até que vocês conseguissem alguém? Vocês não arrumam nunca essa pessoa? Engraçado você falar isso agora, né, Elza? Depois que a gente já pagou você, né? Pagamos o primeiro salário, aí agora vocês tinham que arrumar outra pessoa. Falamos sobre o horário, você falou que tá tudo bem, que pra você encaixava. Aí agora, só porque você é mãe da Tamara, você acha que você tem o direito. A gente pagou você pra você fazer as coisas aqui em casa, demos dinheiro, você acertou o horário, aí agora... Dane-se, tanto faz. Não é assim, né? E outra, numa empresa, como é que faz? Numa empresa, você pega e sai mais cedo? Você não sai mais cedo pra chegar no serviço? Ah, aqui é a mesma coisa, pô. Não é porque você é a mãe da Tamara, pô. É difícil assim, mano. Então falasse logo na... Não me paga nada, que eu vou fazer um favor. Não é um favor que você tá fazendo aqui, ó. Você tá trabalhando pra gente. Olha aqui, Paulo. Eu não tô entendendo porcaria nenhuma que você tá falando. Que dinheiro que você me pagou? Eu não vi nenhum dinheiro. Você tá ficando louco? Do jeito que você fala aí, parece que eu tô trabalhando pra uma empresa. Ficou doido? Eu não tô trabalhando pra você coisa nenhuma. Eu tô fazendo essa comida por causa da minha filha. Mãe, a senhora tá errada, porque na verdade a senhora não tá vindo na boa vontade. A gente te pagou, né? Pouco, mas pagamos, né, amor? Não é de graça. Mas estamos pagando pouco não é porque não quer não, porque não sabe fazer nada. Mal sabe fritar um ovo e ainda chega atrasado. Eu falei que se fizesse bem a gente aumentava. Olha aqui, Paulo, o negócio é o seguinte. Eu, a partir de agora... Você arruma uma pessoa que esteja disposta a ouvir os seus desaforos. Porque eu não estou.
Eu não lembro de dinheiro nenhum que você tenha dado. Mas e a gente tem mais. Deu. Pois é. E se você deu, você me fala o valor que eu vou te devolver o dinheiro. Porque pra mim dinheiro não é problema, não. A cesta básica que o Paulo deu da empresa não conta também, né? Mais cesta básica, te devolvo, tem inteira na minha casa. Aquelas porcarias lá. Eu não consigo cozinhar. Ó, vou devolver. Eu não cozinho. Problema seu. A senhora sabe que eu gosto da comida da senhora, só eu não confio em colocar outra pessoa aqui dentro. Ô, Tamara. Tem que ser a senhora pra fazer a comida aqui. Senhora, senhora, aqui tua senhora, ó. Agora você veio falar senhora. Agora você lembrou da sua mãe. Mas eu preciso da senhora fazer comida pra mim. O que você quer? Que eu e o Paulo vai almoçar agora em restaurante todo dia? Ué, vai, vocês não têm dinheiro? Não, não cês tem. Vocês não é bocuda? A língua não vai lá no pé? Vocês não é bom pra meter a boca em mim? Resolve aí agora. Pra vocês é só dinheiro. Te dei dinheiro. Paguei você pra fazer. Agora, se vira, Paulo. Vá arrumar alguém pra fazer comida pra sua esposa, tá? Que essa obrigação é sua de marido. Eu não tenho nada com isso. Quando ela tava lá em casa, eu fazia. Você não casou com ela? Então você se vira, cara. Porque eu não faço mais. E eu não quero ouvir mais nada. Nem de você, Tamara. Porque nem você tá merecendo. Mas a senhora falou que... Você tá pensando que teu dinheiro é tudo agora? Paguei pra senhora, paguei pra senhora. Pode ficar tranquila. Se você pagou, me manda o valor que eu vou te devolver. E a cesta básica trago aqui ainda hoje. Nossa, Paulo, tá vendo? Você falou desse jeito com ela, agora a gente perdeu. O que que vai fazer? Eu? Eu ainda sou culpado? Sua mãe... A gente paga R$400 por mês pra sua mãe. Ela deve gastar 100 de condução só, pra vir cozinhar só e ainda fazer esse puta showzinho. Ah, pelo amor de Deus, eu falei pra você que contratar sua mãe não ia dar certo. Entendeu? Contratar parente é isso que dá dor de cabeça, rapaz. E agora? Quem vai cozinhar pra gente? Eu não sei fazer nada. Você mal sabe fritar um ovo. E agora? Agora eu é que não sei. A gente vai ter que comer no restaurante. Você tá doida? No restaurante vai gastar uma fortuna. Não. Faz o seguinte. Liga pra sua mãe, vai atrás dela, fala pra ela que a gente paga 500, vai. Aí quem sabe ela volta. 500 conto, Paulo. A gente sentou e fez as contas. Pra almoçar em restaurante ia sair R$1.200 por mês. Aí você, eu ainda falei, vamos pagar uns R$800 pra minha mãe pelo menos. Você, não, 400 tá bom, vai ficar 300 livre pra ela. Agora perdeu. Você conhece minha mãe, depois que ela fala uma coisa, ela não vai voltar atrás. Agora, meu amor... Prepara o bolso que a gente vai ter que almoçar em restaurante. Porque eu fazer comida, eu não faço. Ah, também quer saber uma coisa? Prefiro comer no restaurante mesmo. Pelo menos lá tem uma variedade, comida boa, negócio da sua mãe. Eu prefiro gastar R$1.200 no restaurante do que pagar 600, 700, 800 reais pra sua mãe. Não pago mesmo. Família não tem que ficar pagando nada, não. O certo é ela fazer de graça pra gente. Ai, como essa vida é complicada. É muito difícil. A gente passa a vida toda cuidando de filho, a vida inteira cuidando de filho. Depois a gente chega nessa idade e ainda tem que continuar pagiando o filho, fazendo comida, cuidando quando faz alguma cirurgia e não tem valor nenhum. Ainda fica falando que a gente ganha para isso, que está pagando a gente para fazer comida. Que pagando, gente? Não paga nem meu passe, nem meu ônibus para vir para cá. Não, tá me pagando. É muito triste. Gente, ter uma idade, chegar à idade que eu cheguei, para continuar camelando para filho, e filho que não tá nem aí com a gente? Ah, é desaforo um negócio desse. Que vocês acham, gente? Vocês acham que eu tô errada? Vocês acham que eu tenho obrigação de continuar aqui fazendo comida para esses marmanjos e de graça? Fala aí nos comentários se vocês concordam com eles, se vocês acham que eu estou errada.